Tudo bem com vocês? Meu nome é Nádia e eu sou do canal Celebrando o Verde. Gente, hoje eu vou fazer um vídeo para falar um pouquinho para vocês sobre a Asplenium. Quero falar com vocês modos de cultivo, substrato. Vou tentar falar tudo sobre essa planta, que eu amo, é uma planta muito linda. E aqui na minha casa, a minha tá bem bonita. Aí hoje eu resolvi fazer um vídeo para vocês, tá bom? Para incentivar vocês a cultivarem esse tipo de planta, certo? Mas antes de eu começar a falar sobre a minha Asplenium, eu vou mandar um beijo pro Maranhão, tá? Um beijo grande pro povo de Maranhão. Quem pediu para me mandar esse beijo foi uma inscrita. Vou mandar um beijo para ela também. É a Rosete. Tudo bem, Rosete? Um beijo para você, Rosete. Um grande beijo. Fique com Deus, tá? E eu espero que você também goste desse vídeo. Então, antes de mais nada, já vou pedir para vocês, se gostarem do vídeo, se inscrever no canal, quem não for inscrito, ativar a sinetinha, curtir, comentar, compartilhar esse vídeo, que eu acredito que vai ficar bem legal. E quero agradecer também aos meus inscritos, né, que estão sempre comigo, comentando, falando que gosta dos meus vídeos, e os novos que estão chegando, muito obrigada, tá? Eu já passei dos 7 mil inscritos, quero agradecer a todos vocês pelas inscrições, pelo carinho, tá bom? Agora eu vou virar a câmera para falar um pouquinho da Asplenium. Até mais! Aqui está ela, ó. Essa é a minha Asplenium, tá? Ela tá bem saudável. Eu plantei ela nesse vaso de cerâmica aqui, ó. É um vaso embaulado, né? Eu plantei ela nesse vaso porque quando eu comprei, ela tava naqueles vasinhos de plástico médios. E ela começou a desenvolver bastante. Vocês podem ver que ela tá bem grande, né? Aí eu falei, vou trocar ela de vaso, vou pôr num vaso mais bonito, um vaso que tenha mais... que comporte uma planta bonita dessa, né? Eu acho esse tipo de folhagem, gente, muito bonita. Muito bonito. Eu espero que vocês concordem comigo. Ela tá aqui na minha porta da sala, ó. Aqui na minha porta da sala. Do lado aqui das siderases, eu pus ela ali, ó. Ela tá num toco de madeira, né? Numa bolacha de madeira. E ela gostou daqui. Aqui na varanda, ela bate muita claridade. O sol tá chegando, ó. Olha o solzinho aqui, ó. Vendo? O solzinho. Mas ele vai a claridade ali nela, mas não chega a ficar aquele sol direto em cima dela. Então, ela tá adorando esse lugar. Ela tava lá no meu cantinho verde, já faz alguns meses que eu trouxe ela pra cá. Essa planta, o nome dela é Asplenium. Asplenium nidus. Ela é da família Aspleniaceae. Ela é da origem da Ásia. Você pode plantar ela tanto no jardim, direto na terra, quanto no vaso. A minha tá aqui no vaso, mas na terra ela vai bem também. Só que ela não pode ser no sol direto. Ela pode ficar embaixo de uma árvore ou num lugar no jardim que não bata sol, mas que tenha bastante claridade, tá? Ela é um tipo de samambaia, né? Ela é da família da samambaia. As folhas dela são assim, ó, inteiriças, com esse babadinho aqui nas beiradas. Eu acho muito linda esse efeito que dá com esse babadinho aqui, ó, nas beiradinhas. Ela tem uma folha brilhosa, sedosa, né, ó? Muito sedosa. E as folhinhas dela vão nascendo lá do miolinho, olha. Estão vendo, ó? Vem vindo lá as folhinhas novas, ó. Olha as folhinhas novas aqui, ó. Essa aqui é uma, ó. Ela tá se desenrolando, ela vem enroladinha, ó. Essa é outra. E aí, ó, vem lá do meio e vai saindo pra fora e formando essa linda... Ai, nem sei, parece um chafariz, né? Ela é uma planta muito decorativa, fica bem legal colocar em ambiente interno também. Só que assim, se vocês colocarem ela no ambiente interno, tem que ter muita claridade. Procure colocar ela perto de uma janela que bata bastante claridade,
Para ela se desenvolver, ficar bonita, verdinha. Olha como ela tá bem verdinha, essa minha. Olha que claridade que bate aqui. Agora é a tarde, é mais ou menos agora 5 e pouco da tarde. E como agora é horário de verão, né? Nós ainda estamos com sol. Ela varia de 30 a 90 centímetros de comprimento, as folhagens, né? Ela é uma planta epífita, ela sobrevive em tronco de árvore, mas ela não se alimenta da árvore, tá? E o substrato que eu replantei ela, o que que eu fiz? Ela veio naquele vasinho que eu falei para vocês e eu coloquei o torrão do vaso que ela veio aqui dentro desse vaso e só completei aqui em volta. Eu só completei aqui em volta com a terra que eu preparei. É uma terra. O que que eu coloquei? Eu coloquei o substrato que eu usei nela. Foi uma parte de terra adubada, aquela terra que já vem adubada. Uma parte, a mesma medida de areia de construção. Uma parte de humus de minhoca. E é desse substrato. E misturei bem e fui preenchendo ao redor aqui do vaso. Ela tem as raízes bem pequenininhas. Essa planta, ela não precisa de vasos grandes para desenvolver. Eu coloquei nesse vaso porque eu quis para ter um pouquinho mais de espaço, porque eu achei que pelo porte da planta, o vasinho que ela estava esquisito. Aquela baita planta num vasinho pequeno, né, que às vezes até tombava. Então eu resolvi pôr nesse vaso de cerâmica. E acho que ficou mais bonito, né? Deu um efeito legal e para comportar melhor a planta. Quanto à rega, pessoal, ela gosta de um substrato úmido, mas não encharcado. Não precisa molhar ela todos os dias, tá? Na época agora do calor, eu tô sempre de olho aqui no substrato dela para ver se tá seco. Então eu tô molhando assim. Aí depende, quando tá muito sol, um dia sim, um dia não. Quando não, a cada 2 dias. Mas também, às vezes eu ponho só um pouquinho de água só para manter o substrato úmido. Eu tenho medo da raiz apodrecer, dela ficar muito encharcada. Mas ela gosta de que mantenha o substrato úmido, tá? Procure não deixar o substrato seco, tá bom? Acho que é isso que eu tinha que falar da minha linda Asplenium. Deixa eu ver. Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se surgiu alguma dúvida sobre essa planta, podem comentar. Que aí eu respondo para vocês os comentários. Eu procuro responder a todo mundo, né? Que conforme vai me perguntando, tá? Obrigado por assistirem meu vídeo, já agradeço. E de se inscrever no meu canal, tá bom, pessoal? Um beijo grande no coração de todos vocês. Tchau!